de cerâmicas de mais de 1000 anos. Foi encontrado também uma forma de uma machadinha polida, que hoje vocês podem encontrar no museu. Toda a escavação começou desde do início aqui desse forno, já é mais recente, né? Aqui foi feito, você pode observar, tem três tipos de camadas. Tem as da rocha, tem daquele arenito, tá? E tem da terra maciça. E aqui servia de abrigo para as pessoas que moravam aqui. Os moradores daqui, eles usavam aqui porque não tem chuva, a chuva não bate nem o sol. Segundo os moradores aqui, eles usavam o forno para fazer a farinha, guardava mandioca. Essas partes nós chamamos carne. Pelo conhecimento que o pessoal não tinha na época do que era isso aqui, eles usavam isso aqui também para abrigo para caça. Muitas vezes, dentro desses abrigos, começavam a se formar colmeias. Eles, para poder permanecer no abrigo, e até retirada dessas colmeias, começavam a queimar. O Nordeste chega de 6 até 12 mil anos, aproximadamente. Todos esses pequenos que é em movimento, tem a tradição Nordeste. Os animais em movimento, ali pode observar vários tipos de animais, como o veado, né? Tem um animal de pernas muito longa, né? A gente não sabe dizer o que é mesmo, pode ser o cavalo de pau, que às vezes é chamado, né? Tem homens pegado na mão, um do outro, de um lado, fazendo uma, tipo uma adoração, a gente não sabe de quê, mas sempre as pinturas que eles deixaram registrado é pinturas de movimento, né, que é a tradição nordeste. A Grécia de 3 a 6 mil anos aproximadamente. Já a tradição agreste são bonecos quadrados e estáticos. O boneco estático ele fica sempre pendurado. Já no sexo feminino, eles sempre colocam a mulher com tipo um volume nas costas. Dentro das tradições, tem as subtradições, que é o estilo Serra da Capivara, o estilo Serra Talhada e o estilo Várzea Branca. Dentro da tradição Nordeste e a Agreste. A mais predominante aqui na região, que leva o nome do estilo em si, que é o estilo Serra da Capivara, é esse preenchimento total das pinturas. Com pigmentação avermelhada. Todo o preenchimento e o contorno da pintura em si. Já o estilo Serra Talhada e Várzea Branca são diferenciados. Eles começam a descobrir outra tonalidade de cor e começam a misturar. Como aqui, esse estilo aqui se chama estilo Várzea Branca. Porque só o contorno não tem o preenchimento total da pintura. E às vezes muitos traços. Já o estilo Serra Talhada é o contorno, em vez dele pintar por dentro e começar a fazer tribais, traços. Eles começavam a ver um estilo diferente. Ou até dentro do grupo, a pessoa que era predominada a pintar, às vezes por um motivo qualquer, deixou de pintar pelo falecimento, outra pessoa foi escolhida. Então essa outra pessoa foi escolhida e começou a adotar um estilo diferente. Que é a tradição geométrica. Já é uma tradição que é menos antiga do que essas duas tradições. E elas são muito características dos índios contemporâneos, né? Eles começam a datar seu próprio corpo com pinturas abstratas, né? Com ciclo infinito, com traços, assim, até para termos de rituais. Eles deixaram de pintar em rochas, em paredões, para cultuar seu próprio corpo, porque eles deixaram de ser também nômades. Eles passaram a ter residência fixa, começaram a montar com sociedade, começaram a montar características diferentes social, tipo um chefe, um pajé. A tarde geométrica acompanha essa e saída do grupo para montar a sua sociedade mais fixa, que é o grupo mais contemporâneo, os indígenas.
os primeiros vestígios a gente começa a ver aí, é de um homem tirando a abelha. Né, outro já reverenciando de outra forma, outro se ajoelhando aqui. Aqui a gente vai encontrar também um tipo de figuras de aglomeramento. Vários animais juntos, um com o outro, como se fosse uma família. É um tipo de um registro. Eu acho que é porque eles vêm em bando, uhum, né? Porque a gente vê, os animais gostam de andar em bando, então fazendo esse registro. Temos assim, tipo fazendo a cobra assim, um com o outro. É. Então, às vezes tem muitas pinturas que estão fazendo isso. Alguns deduzem que seriam uma forma de chegar em pontos mais altos. Essa daqui, quase todos os sítios, tem essa pintura em si. Duas pessoas de costas, nesse sentido, com uma seta no meio. Então isso aqui ficou tipo um carimbo, uma assinatura daquele determinado uhum grupo, tipo uma marca, uma logomarca, tipo assim, mais ou menos. Aqui nessas cenas, tipo como fosse uma cena de luta, certo? Sempre eles com armados e aqui lutando, aqui assim, lançando lança um no outro, outro caindo, outro ficando em pé. Abaixo aqui é uma cena de sexo, sobrepõe ao do jacaré. Eles têm a diferenciação do homem e da mulher. Que o homem ele sempre vai ter esse característica de um tracinho na frente. E a mulher um círculo pelas costas. Quem teve a oportunidade de ver uma cena de parto em casa, ela não tem essa característica, né? Uma pessoa fica se apoiando nas costas, uma forçando a barriga, e até a parteira fica esperando o feto. Alguma pessoa cabeçuda. Cabeçuda, diferente. É, existem essas pinturas em vários sítios. Será que são alienígenas desse aí? Provavelmente. A única toca que tem pinturas nas formações de conglomerados, que chama essa formação aqui, ó. Formação de cheixos pregados no arenito. Se vocês agacharem aqui um pouco, vocês vão ver algumas pinturas nos cheixos. Só que essa formação, nesse sítio em si, a conservação de pintura não consegue fazer nenhum tipo de trabalho. Como a rocha do arenito é uma rocha sedimentar muito, muito frágil, considerada, ela não tem uma resistência, durabilidade contínua. Então, como o processo de erosão é contínuo, o cheixo em si, essas pedras que são pregadas na formação, elas tendem a se desprender. E muita dessas que desprendem, ela começa a perder algumas pinturas que estão presas nelas. É, tem outros aí que a gente não sabe nem dizer que forma é, porque está bastante danificado, né? Porque existe o salitro, né? Que ele começa a sair de dentro para fora das rochas e danifica a pintura, né? Que hoje eles estão fazendo um estudo aí para saber qual é esse tipo de material que foi usado para durar tanto tempo. E hoje eles fazem uma preservação que o vento vai e os insetos vão fazendo buracos pequenos que já foram perdidos aqui, foram perdidos placas que caíram. Aqui você pode observar que ali, ó, existiam outras placas além uhum daquela que foi caída. Hoje tem uma conservação do parque que trabalha pela Fundam. Ele faz essa conservação. Você pode observar nos arredores, nas bordas daqui dos paredões, que tem alguma massa, né, guardando ali para que eles não venham a cair no futuro. Né, que já foram perdidas muitas pinturas rupestres por causa da ação da natureza. Né. E ele começa a se perder por causa da porosidade da rocha, da fraqueza da rocha sedimentar. Essas caixas foram colocadas aqui, ó, ele foi para captar a quantidade de sedimento que se perde com o processo de erosão. Que vem aqui, né, que vem em média a quantidade de sedimento está se perdendo. Com a perda de sedimento começa a se perder também o painel de pinturas. Até foi feito um trabalho de conservação de pinturas, que aqui o parque tem, para ver se consegue conter mais processo de erosão, né, que é contínuo. Notaram aqui acima das placas, ó, tem tipo uma massa plástica, para poder preservar essa placa no paredão, para evitar que com o processo de erosão ela venha se desprendendo e perca mais o que foi desprendido do painel aqui.